Oi, gente, sejam bem-vindos ao meu canal. E no vídeo de hoje, vou mostrar para vocês as encomendas Tupperware da semana 27, a terceira semana do Vitrine 7. Fiquem de olho aí. Bom, gente, então vamos lá. Para quem não me conhece, meu nome é Jéssica, sou líder empreendedora Tupperware há quase 7 anos e atendo toda São Paulo e Grande São Paulo. E hoje vou mostrar para vocês as encomendas aí da terceira semana do catálogo. Nosso catálogo, eles duram 4 semanas corridas. Então, a gente tá aí na terceira semana do Vitrine 7. Vitrine é como a gente chama o catálogo, tá? É quase no finalzinho. Essa semana já é a última semana para pedidos desse catálogo. Então, se você quiser alguma coisa que eu demonstrar aqui e estiver disponível para pedido, claro, é só entrar em contato comigo, tá? Eu envio para todo o Brasil. Se for aqui de São Paulo e Grande São Paulo, eu faço entrega grátis a partir de R$ 50 em compras, certo? Bom, aqui ao lado, como vocês podem ver, nosso PDA, nosso PDA de micro-ondas, né? Já fiz um vídeo separado dele, explicando sobre cada peça. Ontem mesmo mostrei também, esse aí é o completo, é o terceiro nível. A consultora consegue adquirir se ela tiver uma venda de R$ 1.399 naquela semana, tá? Então, esse é o PDA que vale durante todo o catálogo. Nas 4 semanas, se a consultora fizer a venda de R$ 1.399 nas 4 semanas, por exemplo, não somadas, tá? Cada semana, R$ 1.399, ela consegue comprar 4 kits desse daí. E aí consegue vender e ter uma rentabilidade maior, certo? Aqui nós temos as centrífugas, né? Mostrei ela ontem e olhem só, falei pra vocês que não tinha vindo a borrachinha, né? Da outra. Essa daqui veio, ó. A borrachinha vem lá dentro, só pra gente encaixar. Então a centrífuga, ela tem todas essas peças aqui. O cesto, a base, que é onde vai ficar a água quando você for centrifugar, né? Sua salada, legumes, verdura. E é só você girar. Ela é maravilhosa, uma peça excelente. Fazia muito tempo que ela não vinha no catálogo. Ela voltou agora e está na promoção. Então, quem quiser, corre para aproveitar, porque já vai acabar esse catálogo. Então, a borrachinha, como eu falei para vocês, ela serve para quando você for colocar numa superfície aqui, por exemplo, igual a essa, ó, para ela não escorregar quando você estiver mexendo, tá vendo? Ela não sai do lugar, só gira o cesto. Tem a tampa que vem separado para o caso de, se você quiser armazenar seu alimento ali na geladeira, na mesma peça. Então, você pode tirar o cesto ou deixar com o cesto, a escolha é sua, mas essa tampa é da base da centrífuga, certo? Aqui, olhem só que lindo, são as peças em policarbonato. Lá no catálogo tem 2 tamanhos disponíveis, porém, para pedido só temos um disponível, que é esse daqui. Essa peça aqui se chama Crystal Pop. Esse material de policarbonato, ele pode ir tanto no freezer quanto no micro-ondas, tá? E claro, geladeira. Você pode usar para servir, para fazer suas receitas, tá? Não só para servir. E ela tem essas alcinhas que eu chamo de orelhinhas, né? E facilita aqui na abertura, tá vendo? Você aperta. O ideal é que vocês coloquem numa base reta para poder abrir, tá? Fica mais fácil. E aí, para fechar, só apertar a tampa e pronto, tá fechado? Quando você usar no micro-ondas, essa peça de silicone aqui, ela abre, tá? Ó, ela levanta. Então, o vapor da sua comida, ele sai por aqui, tá? Então, é ótima. Essa peça é linda. Aqui do lado, nós temos duas travessas daquela de vidro. Eu deixei assim para vocês verem como ela vem bem embalada, mas eu vou abrir uma para vocês verem. Ela vem super embalada, gente, que é para não correr o risco de quebrar, né? Porque elas são de vidro e é aquele material, aquele vidro diferenciado, que tem aquele nome difícil, né? Borossilicato. Nossas travessas de vidro, elas se chamam Refrackware, tá? Todas as peças da Tupperware têm um nome específico. Facilita muito pra gente que é vendedora, né? Pra saber qual peça. Geralmente as clientes delas não sabem, mas não tem problema. A cliente falando pra que ela quer tal peça, a gente vai indicar a que for melhor, tá? Então aqui a caixinha e a travessa. Olhem só. Eu usei a minha esses dias. Quem me acompanha no Instagram lá viu que eu fiz um escondidinho de abóbora com carne moída. Muito gostoso. Abóbora que a minha avó me deu lá do sítio dela. E aqui tem o um manualzinho, tá?
Então, uma peça maravilhosa. Existe o tamanho maior também, né? Mas no momento ele não está disponível para pedido. Então, se você tem dúvida em pedir essa peça, ela é excelente, tá? Atende aí todas as expectativas. Então, aqui temos os tamanhos, tá? O tamanho dela direitinho aqui, ó. E ela tem a capacidade de 1,9 litros. Quase 2 litros. Vem bem embaladinha assim. Aqui nós temos a tigela Murano, 2,5 litros, com aquela decoração do deserto. Olha só que lindinha. Cactos e suculentas. Peças lindas. E essa peça aqui, que é o modular, que está na promoção. Gente, é um produto excelente, tá? Porque ele tem essa tampinha que você pode colocar azeite, óleo. Olha só que lindo. Você pode usar aí, ó. E você pode tirar essa tampa e colocar nos modulares maiores, caso você queira. Pode colocar naquele maior, que daí você consegue colocar 1 litro de óleo, por exemplo. Vinagre, tá? Então, uma peça muito bacana, que é muito difícil vir. Então, bora aproveitar. E aqui nós temos os jeitosos, né? Que estão super baratos aí na promoção. Na compra de 2, cada um sai por R$ 34,90. Essas são as cores do catálogo. Esse roxo que tá bem lindo. Esse vinho e esse verde que está maravilhoso, uma cor bem forte. E temos também aqui para mostrar para vocês a caixa ideal. Aqui tem peixe, então alguns itens da linha de freezer, elas vêm escrito aí para facilitar na sua organização, aí na organização do seu freezer, porque além de organizado, ele vai ficar lindo. Aqui nós temos algumas peças da linha de mantimentos floral, a redondinha de tomate, a redondinha de tempero caseiro, olha só que lindinha, e a caixa de sal grosso. Acho linda essa linha floral, que ela é toda decorada. Então, essas peças aqui estão disponíveis e elas não vêm com frequência, tá, gente? Que elas não fazem parte daquele kit padrão, né? Que a gente sempre tem no catálogo. Essas aqui são mais exclusivas, só vem de vez em quando. Então, quando vem, tem que aproveitar. Temos aqui as 3 garrafinhas de 310 ml, que eu fiquei de confirmar com vocês, ó. Realmente, a rosa é assim mesmo. Com a tampa diferente, como eu falei, a minha ela é inteira neon, a tampa também é neon, achei bem diferente. Mas é aqui que está disponível no catálogo. E elas estão na promoção, R$ 26,90 cada uma apenas nesse período. Aqui temos o conjuntinho do Rei Leão, que eu mostrei ontem, fiquei apaixonada, aquele que eu tinha comprado era para mim mesma, já está ali no meu armário. E temos aqui essa tampinha aqui, que foi de reposição, a cliente pediu uma tampinha para redondinha, como eu falei para vocês, muita gente não sabe, mas a Tupperware disponibiliza aí um catálogo de tampas e acessórios, então se você perdeu alguma peça, converse com a sua consultora, porque às vezes você não precisa jogar sua peça fora, é só você repor. E aqui eu vou mostrar pra vocês os brindes de atividade. A terceira semana também a atividade é grátis, com a venda de R$ 769. Mas aqui eu também tenho atividade Plus, então eu acho que a atividade Plus é a maior. Mas enfim, eu sei que com os pedidos dessa semana, deu pra formar esse kit lindíssimo aqui. Olhem só o tamanho dessa peça aqui, ó, essa maior. Bem grande e mais essas 3 aqui, ó, formaram um kit com 4 peças e ainda tem as outras da semana, da primeira semana que eu fiz o pedido, né? Na segunda semana eu não fiz pedido. E aí eu vou montar um kit para poder vender hoje no meu saldão. E, gente, um detalhe aqui, ó, a tampa, ela é diferente, tá? As outras peças, ela tem essa tampa aqui, só que mágico, né? Olhem só. E essa daqui não, essa daqui é a tampa da instantânea mesmo, tá bom? Mas é indiferente, né? A peça, ela tem a mesma estampa. E também vem essa peça aqui, ó, que faz parte do Indique Fácil. Então, a gente tá no vitrine 7. Foi de indicação que entrou no vitrine 4, tá? Ultimamente, as indicações estão sendo bem difíceis, né, de entrar. E principalmente com um valor de venda válido pra poder validar pra brinde de indicação. Ou até mesmo para os incentivos de viagens, como o Super Seminário. Então, se a recruta entrar com um pedido menor de 389, ela não vai contar pra incentivos de indicação e nem de viagem. Então, Super Seminário tá bem difícil aí, mas estou trabalhando, né? Vamos ver se for pra ser, eu vou. Se não, eu já estou feliz assim, porque eu já ganhei essa viagem que eu vou agora pra Costa do Sauípe, que é no mesmo lugar, certo?
Bom, gente, esse é meu vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. E se você gosta do meu conteúdo e ainda não é inscrito, não esquece de se inscrever. Obrigada e até a próxima.